E aí pessoal, beleza? Mais um vídeo novo aqui no canal Rimas Flogadas. Se inscreva no canal, ative o sininho, deixa o like, agradeço vocês de coração pelo apoio e pelo carinho. Então é o seguinte, rapaziadinha, bora lá reagir às batalhas, vai deixando o like, então só bora aí, vai deixando o like, se inscrevendo aí no canal. Mano, sabe que eu assim dois moleque, não sei porque eles dois tá de all black. Oh, eu sei, te carreguei na Halloween. Eles dois de all black, enquanto eu dou pro Jota, é o win. É o win, você sabe sim que o olho envelhece, mas que arruga. Se eu chorar e perder, no outro dia a lágrima enxuga. Mas não importa, eu me comunico com a mente igualzinho beluga. Cê veio de preto, você é o Blade, hoje eu mato suave pra sanguessuga. Sangue suga, suga sangue toda hora, mas não consegue pegar o... Na veia o DNA do rap, moleque, pega a visão, como funciona. Sabe que agora eu te digo, esse é o Blade, que é o caçador. Primeira vez vai morrer para um vampiro. Vai morrer para um vampiro, The Vampire Diaries com muita atitude. Você sabe bem, mano, eu não sou Blade. Fim de vermelho, meu mano, eu sou put. Mano, eu sou Blade, cê não entende. Cê tá ligado que eu vim te explicar. Pego as gangue pra cantar no palco, porque eu já tá frio, eu tenho que lamar. Estamos atrás de um milheiro não. Calma pai, não precisa ficar em choque. Você falou que o Blackout é o Blade. Você já sabe, não sou TikTok. Ele falou que o Blackout é o Blade. Eu tô do lado já do Luke Cage. Eu vou fazer essa dupla rodar do play. Você vai virar um Blade Blade. Pô, vai virar um Blade Blade, negão. Então tá ligado que eu tô aqui. Você vai virar TV do lado dessa batalha. Tá ligado que eu botei o Larry. Batei, não tem como você fazer então. Tentei, tá ligado que eu já te troquei. 107 pom pom, ganhei. Pom pom pom, ganhei. Meu pai sabe assim sim. Aê, pom pom, ganhou. Dobrei o que você já ganhou sem mim. Não é fazer, rapaz, se carreguei. Tá ligado que aqui é sem calabouço. Cadê a sua tartaruga? Barreto e Breno no meu bolso. O bolso dos caras, nego. Igualzinho o processo verdadeiro. Eu não sou desses caras que andam aqui de preto. No bolso tá meu dinheiro. Cê fala aberto, frente que lá vai. Só que 90 de ser não me veste. Defendendo pras loucuras de dia. Devendo ao pesadelo que ele West. Ai, ai, ai. Nego, sai da frente, eu vou matar. Mano, nega, vou ter que mastigar. Coloco o tá vindo em tudo pra pôr um barulho, é. Hoje eu vou mastigar. Por isso, mano, assassina a caidiça. Eles parecem a era do gelo. Eu vejo o mamute do lado da preguiça. Alguém só que calma, nego. Mas o agora já cabe. Eu vejo a preguiça. Eu sou de revoltante de sabre. Esse daqui é o Davi. Que ficou ruim, depois de grande. O fato de não ser mais pequeno é o que te impede de ser mais gigante. Tu é mais gigante? Eu sou elegante. Vai morrer pros MC que nasceram na batalha do estudante. É por isso que eu te mostro, nego, eu não mostro. Isso que eu vim perceber, você é o pequeno príncipe. O seu problema é crescer. São casos reais, são fatos reais. Esses negros não são originais. É por isso que eu tô fugado da minha mente, como se eu tivesse lá em Alcatraz. Ele falou que o Davi é preguiça. Com a preguiça eu não volto nunca mais. É porque bater de frente com a minha dupla são pecados capitais. Não, pecados capitais. Jogo pecados em cima do pitch, como uma era do gelo. Que coincidência, mano, sempre rimei com o Cid. Ele tá achando que ele é bom. A Barreto, mano, hoje se fode. A minha dupla não é a preguiça. A minha dupla é o coach, eu pode. Essa dupla que cochila no dia. Porque esses caras vêm pra rimar e deixam só a plateia vazia. Anomalia, quando tô com o microfone, o que eu faço com a poesia? A sua dupla é preguiça porque comeu o frutinho da paralisia. O frutinho da paralisia. E parou toda a sua pensação. Todo seu pensamento diria. O Tavim traz a compensação. Pois ele vem matar. Parada essa batalha aqui já é minha. E como o esquilo corre atrás da nós, eu tô correndo atrás da folhinha. Yeah, yeah.
Então demorou, eu tô ligado que eu nasci para a guerra, mas eu trago a paz. Cê tá vestido time de basquete, mas sou eu que faço esses pontos finais. É, fala pra mim agora, se eu não mato os inimigos da minha frente, vai sair um extra no jornal, Lorde, então declaro, mato os Power Rangers. É, parceiro, vai ser diferente, color humano vai ser só do sangue. O vermelho vai ser do primeiro pico quando escorrer aqui do Bang Bang. Mas eu sei que isso vai ser só na rima, nunca sentarem no banco dos réus. Pois após escorrer o vermelho sangue, eu olharei para o azul dos céus. Eu, com certeza, né, meu mano, por isso que agora eu já sigo feliz. É que eu sou favela, prefiro sentar no banco dos réus do que ao lado do juiz. Aê, cê tá ligado, moleque, é por isso, meu mano, que eu sigo suspeito. O jacaré que eu conheci a vida, sou eu mesmo e não que cê porta no peito. É, meu parceiro, você que é mais louco. Você vem aqui e avante, entendi, cara, já deu o seu tempo. Chicago, Alpen, meu lado, Portland. Entendi, é diferente, meu parceiro. Eu não tô enterrando ali no basquete, mas eu tô piqueando, tento cumpo, matando, enterrando corpos na internet. Ele falou sobre basquete pra botar pontos finais. JP é igual Neji, toco nos pontos vitais. Eu ao lado do juiz, eu vou sentar na frente, olhar no fundo do olho dele e provar que sou inocente. Fala que nós é Power Ranger, beleza bacana. Só que nós ganhamos todas as batalhas que participamos a semana. Então por isso eu te digo, sabe que eu tô a todo momento. A prova viva de que ninguém para, o Megazord em movimento. Mas é o Megazord, quando eu tô na noite, eu me sinto no Caverna Vive, eu sou DK e Lloyd. É por isso que eu vim desabar, sabe que você não vai aguentar. Eu sou Lloyd do Caverna Vive, esse mano aqui é o Lloyd Farquaad. JP, eu acho melhor você parar de bater nos inimigos, senão eles vão infartar. Tipo, tem um ataque, piripaque. É por isso que não aguento um pack. Oh, hey, tá. Ah não, eu não quero ser esse mano não, pô, sou tio Pac. Aí Jota, o que você acha dessa tartaruga? Eu acho que hoje é melhor eles acelerar no passo pra poder dar fuga. Eu acho que realmente eles não têm estudo. E hoje as duas tartarugas vão morrer na guerra do canudo. O que você acha do Breno estar com a roupa laranja? Eu acho que ele tá vestido de tartaruga, que rima não manja. Então acho melhor você chamar outra pessoa, faz sinal de gangue. E depois você vai fazer sinal do chão, junto com sangue. Vocês acham que eles ganharam de 2-0 do Jota e do Dupré? Eu acho que não, mas eu não sou jurado, então não posso escolher. Fazer o quê? Ai parceiro, se toda vez fosse filho do homem pra me encontraria o jurado, eu era Jota, eu era o Johnny. Aí Vinícius, você acha que esses caras são fortes? Claro que não. Um só faz volume e o outro é rima de suporte. As tartarugas estão fazendo uma saga, estão se achando os fortes. Mas vocês não vão ganhar hoje, pois a saga acaba na Batalha da Norte. Ei, ei, A saga começou há muito tempo e ela não vai acabar no dia de hoje. A saga causou reações no Brasil, não foi através de emoji. Sabe por que eu faço minha rima? Apaga a luz, tem um brilho próprio. A saga das tartarugas acaba quando o Barreto tiver em estado de óbito. É, a minha saga acabou, fala isso, é hipocrisia. Até porque ela você viu e ela você também veria. Minha saga é a do futuro, por isso que é sem ironia. A do Detroit acabou, só que agora começou de porradaria. Percebeu que você é fraco na linha? Podia perguntar pra ele rimando, mas ele respondeu todas as perguntas que eu tinha. E não foi em cima desse toco, por isso que sou aqui, não é qualquer. Legal o modelo de vocês, de chegar de marido e mulher, eu não meto a colher. É, não mete a colher, na verdade ele vai ter naufrágio. Nós chamamos o Rafael, não mete a colher, nós vai meter um garfo. Tá ligado que eu já rimo, esse cara arrombado eu não minto. Nunca vi esse tipo de batalha, que de jurado tem 5. É isso, rapaziada, agradeço a você de coração. Sempre se inscreva no canal, ative o sininho, deixa o like. Todo dia vai ter vídeo novo aqui no canal Rima Sulogada. Então deixa nos comentários o que achou do vídeo e o que achou desse tema. E vou trazer vários MCs, várias batalhas aqui. E vai se inscrevendo, deixando o like. Tamo junto, é nóis. Falou!